amar e servir. Já está na hora do povo de Deus entender que pra ficar com a Santa Avó Rosa é preciso lutar e vencer. Já chegou a hora, a hora de se decidir ou ficar no mundo ou a obedecer e seguir. Já está na hora da palavra de Deus escutar. O fim muito perto está, é melhor nesta igreja ficar. Criatura que entrega o seu coração pra Jesus e a Santa Vó Rosa na hora da decisão. Existe um lindo lugar onde a Santa Vó Rosa
está esperando seu povo chegar.